Salmo responsorial 32, 33. Ó justo, alegrai-vos no Senhor. Cantai para o Senhor um canto novo. Dai graça ao Senhor ao som da harpa. Na lira e das cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo. Com arte sustentai a louvação. Mas os desígnios do Senhor são para sempre. Os pensamentos que ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor e a nação escolheu por sua herança. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é o nosso auxílio e proteção. Por isso nosso coração se alegra nele, seu santo nome é a nossa única esperança. Ó justo, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo.